Salve meus amigos e amigas, beleza? Eu sou o Angico e esse é o canal Angico92BR. Nostalgia, nostalgia, sem limites, sem limites, Angico92BR. Galera, vamos lá para X-Men vs Street Fighter em mais uma gameplay da sessão Nostalgia. Então vamos lá! Vou pegar o Ken e pegar o Wolverine. Vamos lá! Vou deter todo mundo! Ready! Vai! Não! Cara, esse jogo é muito top, velho. Esse golpe. Não! Foi eliminado! Vamos ao próximo! Zangief e Juggernaut serão eliminados! Ready! Vamos pegar o nosso querido Zangief, né? O querido! Não! Ah! Morri! Nossa, velho! Quase fui eliminado, mas não. Kali, homem defesa. Agora é o Kai, homem em defesa.
só defende, mano. Ó. Só defende. Não. Caraca, mano, só defende, velho. Olha lá, olha lá. Ai. Quero ver defender isso. Caramba! Ah, defende isso! Não vai me deter! Meu amigo, homem fogo! Ready! Fight! Nossa, velho. Caramba. Nossa. Eita! Não vou me entregar. Agora vou pegar o rio. Vamos lá. Ready. Ready. Não!
Hadouken! Não vai me derrotar. Não vai me derrotar duas vezes seguidas. Hoje e estou aí. Ready. Aí. Não. Defendeu! Eu gosto de fazer isso. Bison e Magneto. Ready? Ready. Fight! Vamos lá. Vamos ver eles escapando. Vocês ficam assim. Acha que vai me deter? Toca! Sai! É só isso que sabe? Só sabe fazer isso? Só sabe fazer isso? Isso, porque você me deu aquele golpe. Ah, agora é ele, o robô mecânico. Prepare-se para ser destruído. Não vai me deter. Ready. Fight. Afaste-se. Não vai me deter. Hadouken!
da explosão. Não, eu tava defendendo. Essa furadeira não vai me bater. O que foi? Está tentando usar essa furadeira contra mim? Não! Ken win! Agora vou enfrentar o Ryu, a batalha final. Ready! Fight! Aí, nós vamos. Game over. Game over. É isso aí, galera. Vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou já sabe tudo o que tem que fazer. Eu sou o Jico e eu tô indo nessa. Fui! Nostalgia. Nostalgia. Sem limites. Sem limites. Jico 92 BR.